Salve, salve, amigos do canal. Estamos aqui em Botucatu. Vamos correr aqui o Rally da Cuesta, feito pelo meu amigo Arena, o Henrique Arena, o grande cabeça. E rapaz, que estrutura bacana, hein? Muito legal a estrutura. Estamos aí, ó, para fazer essa cobertura legal. E olha só o que, que é a novidade aqui, ó. É isso mesmo. Alex Burhain Adalto Gomes, vulgo Adalto Motorride, é isso aí. Iremos competir aqui nesse UTV, aqui o Rally da Cuesta. E aí, tá afim de participar? Você vai estar comigo no nosso cockpit aqui, vai ser bacana pra caramba. Estamos aqui com o apoio da Cotton Race, é um apoio assim espetacular. Marcos Cotton, um cara incrível, toda a sua equipe, muito legal. E aí a galera aí já vem de UTV, porque já fica aqui, a bagunça fica toda aqui de noite, é churrasco, é bebedeira, é brincadeira, é muito legal. Ajuda aí, Dadzé. Uma casa, ó. Pode virar aqui. Aqui, vamos fazer aqui também. Nossa, mas olha isso aqui. Tem noção o que, que é isso, maluco? Não, e aqui é o seguinte, ó. Vou dar uma aula aqui pra vocês aí. Eu sou o ponto, vou em direção à seta. Vai ter um laço aqui e vai ter outro laço aqui. Então eu tenho que ficar ligado que isso aqui é o rei do laço, isso aqui, ó. Aqui vai ser laço pra tudo quanto é lugar, ó. Então eu vou marcando aqui, ó. Para aqui, ó. Esse aqui também é importante, senão eu vaso. Esse aqui também é importante. E esse aqui nem se fala. Ah, isso aqui é tudo um laço, ó. Isso aqui é laço, ó. Isso aqui já é laço. Tulipa, ó, tem que ficar vivo, ó. Senão entra errado aqui, dá uma porcaria. Isso aqui é a continuação do trajeto. Aí, deslocamento. Tem que se achar no deslocamento e ir embora. Aí aqui zera. Deslocamento zera. Tem que botar que aqui zera. Porque ao contrário do Enduro Regularidade, o Rally ele não zera. Então aqui ele vai zerar. Então eu tenho que ficar vivo, zerar isso aqui, para não ter um problema. Vai ter 31 km de deslocamento para voltar. Aí. Já fiz uma vez o teste aí. Não precisa ficar nervoso, Adalto. A Rosa não tá pegando. Você assim, tá me emocionando, Ramon. Ó, não vai pegar assim, fica nervoso. Você está nervoso. Ela é ao contrário, cara? Não. Geralmente a gente demora aí uns 4 minutos a 5 no máximo. Tá, hoje foi mais devagar, tô sem luva, tô sem meus aparatos aqui, mas é bem rápido. É aqui, ó. É mole pra nós. Bom dia. Sábado, 7h15. Prólogo, primeira moto larga às 7h30. Nós vamos largar acho que 8h40. E a gente está aí organizando o carro. Esse aí é o nosso anjo da guarda aí, que vai ajudar a gente. Muito obrigado já. A gente já agradece antes de começar a brincadeira. E é isso aí, coração a mil. Primeira vez que a gente está andando aqui no UTV. Estaremos ali, ó, na navegação. Vou mostrar para vocês aqui como é que é o negócio. Aqui é para não tirar a mão, não sair minha mão de dentro do carro. Aqui é meu banco.
E aí, esquentando o ar. Coloquei um roadbook aqui pra ficar mais fácil, pra eu não precisar tirar a mão dali do. Aquilo ali, se caso o carro capotar, pra eu. Se o carro caso capotar, é pra eu cortar meu cinto, né? Meu cinto e o cinto do piloto. Coloquei um camel bag aqui, ó, pra me ajudar. Meu camel bag de trilha. Isso aqui é pra eu trocar o pneu e trocar a correia do CVT. Meu equipamento tá aqui. Meu amigão tá aqui também, Dado Zé. Esse aqui, ó, vale ouro. Esse aqui, ó, meu amigão, sangue bom demais. Sempre tá comigo aqui nas minhas aventuras. Daqui a pouco eu que vou ter que ir nas aventuras dele. E é isso aí, ó. E esse aí é o nosso carro. Equipe Limpando Off-Road. E o Cotton é a equipe que nos dá o apoio, né? O apoio é da Cotton Racing, que é um cara assim espetacular, muito legal. Salve, salve, amigo do canal. Vai começar o nosso prólogo aqui em Botucatu. Estamos prontos, adrenalina mil e é pau na mula. Vamos que vamos. Ficamos em segundo no prólogo, na nossa categoria, e 15º na geral, de 50 competidores. Muito bom, resultado muito legal para o primeiro. Bom, isso aqui é o prólogo, né? E agora vamos para o Vero. Teve alguns carros aqui da nossa equipe, né? Da Cotton, né? Que virou do avesso aí, ó. O carinha trocando ali a barra estabilizadora, empenou. O cara capotou duas vezes, cara. Duas vezes. Tem uma pista aqui de motocross, né? Então é pra. Foi falado no briefing, né? Que era pra andar mais devagar, pra não ter problema, mas o cara acelerou muito forte. E aí passou direto. Teve dois ou três que capotaram de frente. Que também esse aí deu uma capotadinha. A gente andou de duas rodas um tempinho, mas foi light, foi tranquilo. Alex tá andando muito bem, ficamos em segundo. Era a nossa categoria, muito legal. Senta de perna. Aqui com o Dado Zé e vamos agora para a última especial do dia. Última? Vamos acelerar. Partiu. Muito. Oh,
ok? Acho que não, porque foi um longo. Mas ele deu um. Não tinha coco, não tinha pedra, não tinha nada mais.